Chegou a hora, fique mais perto. Tem gente fazendo uma nova escola. Se você quer construir um projeto, ligue a TV no Aula Lá Fora. Aula Lá Fora, trabalho em equipe. Aula Lá Fora, falar e ouvir. Aula Lá Fora, no maior pique. Sempre ligados no que acontece aqui. Aula Lá Fora. Este é o EMEI-F Silvio Ortoff, no bairro Teles de Menezes. Essa aqui é a turma da segunda série do primeiro ciclo. E os alunos aqui têm entre 8 e 9 anos. Essa aqui é a professora Márcia. E aí, professora, qual é o tema que você está trabalhando aqui com os alunos? Nós começamos esse tema a partir do estudo do folclore, né? Que é, trabalhava justamente sobre os brinquedos folclóricos, os resgates das lendas, brincadeiras, parlendas. E um dos motivos que nos chamou a atenção foi a pipa. Porque a pipa, por nós termos uma área assim, bastante livre em volta da escola, existia sempre a presença de crianças empinando a pipa. E aí um dia aconteceu assim, de nós perguntarmos assim, é o pipa ou a pipa? Lembra, gente? E aí, onde é que nós fomos pesquisar para descobrir se era a pipa ou pipa? Onde é que nós fomos pesquisar? A pipa. No dicionário. E para nossa surpresa, nós descobrimos que pipa não era só o brinquedo feito de papel com varetas que eles estão acostumados a ver, a empinar. A gente conseguiu uma história que contava dos chineses. Aí, no ano novo deles, eles faziam a pipa, seria a raia. E escreviam os desejos deles. Aí a gente aprendeu os materiais que usam. Quais são? São papel de seda, linha, tesoura, cola e vareta. A pipa também é um barril de madeira, de ferro e uma pessoa gorda e baixa. O que tem dentro do barril? Água, vinho, cerveja. A gente também descobriu que a pipa também tem o nome de papagaio. Aí o papagaio também é uma ave ovípara, que ovípara é que bota ovos. E aí fomos assim, aprofundando sempre os temas. Trabalhamos isso na matemática, trabalhamos isso inclusive num dia de tempestade, né? Lembra aquela última que deu aqui? E, de repente, o céu ficou extremamente preto. E aí vocês falaram o que para mim? Que aquele dia não daria para soltar pipa. E aí nós também chegamos num consenso de que não dava para a gente empinar pipa num lugar que tivesse tanto vento, não é isso? E que era perigoso porque a pipa podia parar aonde? Nos fios elétricos, né? E aí surgiu uma nova pesquisa dentro da classe. Quer dizer, onde é que se pode empinar pipas, né? Longe do fio elétrico. Chegamos a parar, inclusive, aonde? Onde é que nós fomos descobrir que tinha alguém que gostava muito de empinar pipa? Portinari. É? Quem que era o Portinari? Pintor. Pintor do quê? Que ele fazia os quadros. Ele começou a pintar o sofrimento no tempo da escravidão. Ele contava tudo isso, como foi a vida dele, como ele sofreu, entendeu? Aí ele contava dos negros, dos retirantes, que eram as pessoas que fugiam da seca. E assim a gente foi descobrindo na pipa, começou a aparecer a pipa. Aí a gente começou a trabalhar no Portinari também. Como que vocês descobriram isso tudo? A professora conseguiu um livro que contava do Portinari e lá também estava a relação à pipa. Aí a gente começou o trabalho do Portinari. A gente vê que essa turma incorporou mesmo o espírito da pesquisa. Primeiro veio a ideia, que é a pipa. Depois, eles procuraram os significados da palavra no dicionário e escolheram um para trabalhar. Depois veio a hipótese.
não soltar pipa perto da rede elétrica. Quem é que pode me explicar para que, que serviu esse recorte aqui? Aí tá falando que tem uma pipa molhada que caiu numa rede elétrica. Aí deu um curto-circuito em bancos, lojas, cabeleireiros, quartéis, entendeu? Aí teve no trânsito também. Teve que... Mas o trânsito controlaram, chamaram a Eletropaulo, aviação de trânsito, entendeu? Aí do trânsito controlaram. E as outras lojas ficaram com 3 horas sem luz. Agora, nós vamos passar por uma outra parte do nosso projeto, que inclusive isso saiu da ideia de vocês de fazermos uma pipa, né? E nós já temos o material. O Júnior, que é o rapaz que mora aqui perto, ele é da comunidade daqui da escola, ele mora pertinho, fornece muitos pipas para vocês, vocês já estão acostumados com ele, e ele veio essa tarde aqui para trabalhar conosco. A montagem é correta, porque tem muitas meninas que não sabem, que gostariam de aprender, para a gente finalizar aquela nossa ideia de empinarmos as pipas para nós passarmos as mensagens, como os chineses faziam. Vamos devagarinho saindo e vamos nos concentrar aqui no centro da classe. Então, eu vou pedir para as meninas ficarem mais à frente. Cuidado com a tesoura e os meninos. Depois de propor a atividade, é interessante que a professora observe como as crianças se organizam. Espera um pouquinho. A Ariadna deu uma ideia. Vamos ouvir. Por que a gente não faz uma roda para ela não ficar assim muito perto, assim? Podemos fazer a roda. Vamos abrir um pouquinho mais. Não, eu vou fazer. Tá bom. Pronto. Assim fica melhor. Sabe, fazendo fica um pouquinho mais distante. Esse é o gabarito. Para que serve o gabarito? O gabarito para fazer, certo? Se a gente fazer ele na mão, assim, quer ver? Como que é o que a gente mais faz quando é um pipa, né? Agora, quando é bastante, tem que usar o gabarito. Esse aqui é para segurar as 3 varetas. Aqui, o Júnior juntou 2 varetas, né? Aqui, ó. Juntou 2 varetas. Elas estão na mesma posição? Não. Não. Como é que tá essa vareta aqui? Reta. Não, a outra também está reta. Está em pé. E essa aqui? Deitada. Então elas formaram o quê? Um cruzamento. Isso em matemática, quando duas retas fazem esse cruzamento, essa cruzinha aqui, que uma está na vertical, a outra está na horizontal, nós chamamos de perpendicular. E agora que ele vai colocar essa terceira vareta aqui, ó, essa vareta está na mesma posição que essa, está? Só que elas estão encontradas? Não. Como é que elas estão? Separadas. Mas elas não estão na mesma posição? Então eu chamo essa posição, que poderia, posso, um minutinho, que poderia estar assim também, ou assim, mas elas estão na mesma posição e distantes. Nunca elas vão se encontrar. Então, essa aqui eu chamo de paralelas. Sabe quando, às vezes, a gente vai na casa de alguém que fala assim, ó... Não, ela mora 2 paralelas acima. Vocês já escutaram isso? Essa rua é paralela àquela. Vocês já ouviram essa palavra? Depois podemos fazer um passeio aqui pela redondeza da escola, e aí nós aprendermos quais são as ruas paralelas e quais são as ruas perpendiculares. A professora relacionou a geometria com a construção das pipas. Conceitos mais complexos, como paralelo e perpendicular, ficam compreensíveis quando as crianças estão trabalhando com algo concreto. Enrola aqui. Pipa saiu mais reto, certo? Esse aqui a tendência não é sair pensa. Aí a gente pega, cola todos lá no papel. Aqui, tá vendo? Ó, demorei quanto para passar aqui? Mais rápido. Então vamos lá. Vamos por aqui.
Esse tipo de pipa tem quantos tipos de figura geométrica? Duas. Que são quais? Triângulo, quadrado, retângulo. Tem uma pequena diferença do quadrado. E esse? Retângulo, triângulo. O quadrado tem a mesma medida de cada lado. Isso. O retângulo? Tem duas partes grandes e duas pequenas. De novo aqui. E vamos fechar um outro ladinho aqui. É importante para os alunos se relacionarem com convidados, com pessoas que não são necessariamente a professora e os funcionários da escola? Eu acho extremamente importante, porque eles, a fase que eles estão, eles ainda têm o professor como assim, um grande centro de interesse, de admiração, daquele que proporciona o conhecimento, né? E eu acho importante eles diversificarem tudo isso, eles saberem aonde eu posso obter informações, que pessoas trabalham na comunidade, nas suas profissões, que tenham informações mais importantes, mais técnicas até, como foi o caso do Júnior, né, nos trazendo tudo isso. Então, eles terem caminhos novos de busca, né? Então, eles sabem que as informações estão nos livros, estão nos filmes, estão em teatro, estão em biblioteca, mas estão também nas pessoas que convivem com eles, né? Onde essa observação do trabalho do outro, do mais velho, que me ensina, né? A gente também está resgatando a cidadania. Quando a nossa pipa estiver pronta, nós faremos uma saída da escola, uma aula lá fora, vamos procurar um espaço adequado para empinarmos as pipas, tá? Nós combinamos também com um amigo nosso, né? Que é o tio Fio, da Eletropaulo. Ele vai nos dar explicações importantes, preciosas. E aí, então, nós poderemos empinar as nossas pipas com todos os nossos pedidos, os nossos desejos. Vamos terminar a pipa, então? O registro é parte fundamental na formação do conhecimento. O registro é expressão e, principalmente, comunicação. O que você fez com essa câmera na mão? O que foi mais bacana de gravar? Eu filmei mais a pipa. Por quê? Porque a gente está fazendo o projeto mais de a pipa, da pipa. Eu gravei mais tudo, entendeu? Eu gravei um pouco da pipa, um pouco das alunos, da professora falar. Tá falando com o pagão. Oi? Você vai cortar depois as varetas? Sim. Vamos pegar o material, pessoal? Pegando, cada um a sua. A gente está saindo aqui da escola em Santo André, levando arraia, catavento, pipa, rabiola, para ir fazer a nossa aula lá fora no Sesc Itaquera, em São Paulo. Enquanto está rolando a nossa viagem aqui no ônibus, a professora vai traçando uma relação entre o que as crianças estão vendo pelo caminho e o conteúdo da nossa aula lá fora. Aqui, ó, tá vendo que tem luz. Como é que vem a eletricidade se não tem fio no ônibus? Ó, quem vai me ajudar a responder? Olhem ao redor de vocês no ônibus e vejam se o ônibus tem luz. Tá, aonde que tá ligado o fio do ônibus, do poste, pra dar luz
tem fio. Lá na frente aonde? Tá ligado aonde? Um aparelho. Não é aparelho. Opa, descobrimos a resposta. Fala. Bateria. Tem uma bateria. Aqui, ó, no farol. Ali não tem nenhum fio ligado nele. Como é que ele funciona? Por a bateria também? Tem um fio ligado sim, hein? Onde? Só que por baixo. Né? Você não vê que ele tá num poste? Tipo por baixo da terra. Pelo caminho, a gente mal saiu da escola, eles já estão identificando, né, as questões de eletricidade aí, né? Eles estão muito ligados. A importância também do desperdício da eletricidade, das formas de economizar a eletricidade, tá? É intimamente ligado à questão da água, né? Tudo isso a gente foi percebendo, conversando, para que eles possam levar essa nova atitude para casa, né? E com isso, eles serem os portadores da informação e estarem informando a família, informando os colegas do que é gostoso fazer e do que é errado a gente fazer. Posso falar bom dia? Bom dia! Ai, que bonito! Uma praia! Uma praia. Então, ó. Agora é hora daquela euforia, porque a gente vai entregar para as crianças as câmeras de vídeo e de foto para que eles possam registrar essa aula lá fora. E para isso a gente precisa fazer algum combinado com eles para a coisa ser um pouquinho organizada, né? E aí, professora, como é que a gente vai organizar as câmeras na mão das crianças? Eu vou perguntar para vocês, qual é a ideia que vocês têm para nós trabalharmos? Olha, nós temos duas câmeras fotográficas e uma câmera filmadora. Nós estamos em 25. Qual é a sugestão que vocês me dão para nós organizarmos de tal modo que todos os grupos possam... De três? De oito. Só que como a gente chama em grupo de três, um vai ter que ficar em outro grupo. Aquele que estiver gravando, na verdade passa a vez. Então vai ser em grupo? Vai. Lembre de todo mundo, hein? Três grupos. Sim. Um grupo aqui, outro aqui, outro aqui, ó. Tem um grupo formando aqui. Quem é que vai começar aqui? Olá, gente. Estamos aqui no Sesc Itaquera de São Paulo. Soltar pipa é aula? É aula? Eu acho que é aula. Porque veja bem, para você soltar a pipa, você tem que construí-la, como nós fizemos isso. A partir do momento que você constrói, você trabalha outras áreas que estão todas correladas. Inclusive, aí é a escola a serviço da vida, né? Que me parece... Com certeza. O foco, né? Uhum. Porque muitas vezes a gente tem a vida a serviço da escola. Quer dizer, a gente está a serviço de aprender coisas. Então, aí as aprendizagens se dão com o objetivo de favorecer essa questão vital quase para alguns, que é soltar pipa, né? Dá para ver a eletricidade aqui, galera? Não! Quando eu falei do passarinho que vem voando e senta no fio, ó, teve um outro, deixa eu deixar mais pertinho. O passarinho que vem voando, ele está na mesma eletricidade daquele fio, ele não toma choque. Mas, galera, olha o que pode acontecer se nós vacilarmos com essa eletricidade. Esse cheiro horrível... Era o cheiro quando a pessoa, infelizmente, toma um choque fortíssimo como esse. Quer dizer que essa salsicha pode ser qualquer um de nós. Qualquer um de nós. Olha, parece...
Na aula lá fora, a cooperação é mais importante do que na sala de aula? E como é que fica o professor nessa hora? Eu acho que você constrói a afetividade, né, numa situação como essa. E quando isso volta para a sala de aula, ela volta muito mais forte, porque aí eles dividiram situações, eles brincaram e eles sabem que um pode ajudar o outro. Então, o grupo começa a andar de uma maneira mais homogênea, não só na característica assim, de conhecimento, de inteligência, não, trabalha a habilidade, a competência, a situação individual de cada um, o coletivo, e aí é que você harmoniza e vai fechando tudo junto. As crianças estão fazendo como os antigos chineses, que costumavam escrever os seus desejos nas pipas e soltar na noite de Ano Novo. Eu desejo para que as guerras acabassem. Ai, que as guerras vão acabar. Eu escrevi que meu pai ganhasse o processo da Ford. Eu desejo que as pessoas doentes se recuperem. Parabéns. O objetivo era soltar pipa. Era, o objetivo principal era esse, né? Quer dizer, saber como é que funcionava o vento, tudo isso, era em função de conseguir da pipa. Soltar a pipa. É, porque na escola, por várias vezes nessas tardes, eles mesmos vinham me trazendo, pro hoje é legal soltar a pipa, porque tá um bom vento. E se a gente fizer assim, ela vai estar indo para aquele lado, se fizer daquele lado. Você não acha que eles experimentando soltar a pipa, talvez seja a melhor maneira deles dominarem? Com certeza, porque agora eles tiveram... A prática construiu a teoria, né? Por causa dela, nós fomos procurar a teoria para estar embasando tudo aquilo que eles já vivenciam. Vermelho ou tá verde aí? Tá vermelho. Então tá gravando, legal. Olha, nós estamos aqui no Sesc Itaquera, nós estamos fazendo uma gravação sobre uma revoada, como se fosse uma revoada de pipas. Revoada de papagaio. As crianças usaram a linguagem das câmeras com naturalidade e o resultado foi super divertido. Sempre que possível, é bom incluir o registro através de câmeras, de vídeo e de fotografia, porque elas ampliam a experiência visual da criança. Mas é importante lembrar que todas elas possam usar as câmeras. Legal, da hora! Uhul, nossa, maneiro! Olha que legal, meu! Tio Fio, olha aqui! Oi! Olha aqui, Tamires! Olá, Tamires! Fala comigo, Tamires. Vamos dançar pra ele. Fala assim. Eletricidade! Não tem cheiro! Não tem cheiro! E não tem cor! Vai lá com o tio Fio falar! Eletricidade! Não tem cheiro! Não tem cor! Ação! Olá, gente. Essas crianças estão muito animadas. Essas crianças estão muito animadas soltando pipa. Fala, conheço o Parque Itaquera. E eles estão estudando sobre a eletricidade do projeto pipa. Vamos conhecer o SESC? Vamos. Um, dois, três e já. Oi, essa daqui é a Lohane. Como é que você conseguiu enroscar aquela pipa na árvore? O quê? Foi o vento que levou? Como é que aconteceu? O vento. O vento? Qual é o nome da sua escola? Max Botão. Como é que é o seu nome? Tamires Tavares. Tá. Seu nome? Tatiana. Agora fala. Gente, agora a gente vamos conhecer lá em cima da montanha.
professora agora propôs uma roda de conversa para falar sobre o que aconteceu na aula passeio. A palestra que nós aprendemos sobre não, eletricidade, que não pode soltar pipa perto dos fios. Que não pode empinar pipa na laje. Também o tio Fio falou que é muito importante que não pode. O meu vizinho, ele empina pipa na laje. Então eu vou falar pra ele que não pode empinar pipa na laje. E quando meu pai vai ver a TV, ele vê tá ruim porque a pipa dele tá enroscada na antena. Tava interessante aquela parte que ele pôs a salsicha assim, aí começou a sair faísca assim. Por que ele pôs a salsicha? Porque ele queria mostrar que se alguém tentasse puxar a pipa do fio, podia dar um choque. No dia que nós fomos, a Karina estava muito doente. E ela não pôde participar da palestra do tio Fio. E como vocês fotografaram, vocês filmaram, trouxeram informações importantes, a Camila pôde aprender uma coisa aqui que ela não pôde estar lá. Né? Isso é muito importante pra gente. É porque a professora estava falando que as meninas tiveram dificuldade para soltar a pipa. E aí, foi difícil? Mais ou menos, porque a minha, quando estava lá em cima, ela caía. Aí tinha vez que ela ficava um tempinho lá no céu, e depois ela caía. Sempre subia e descia. Então, vocês falaram lá que agora há pouco que o vento estava brincando com vocês. Para que lado que estava esse vento, afinal? Do lado. Na verdade, é por causa que a gente empinava a pipa, tava na direção ali, né, que vinha o vento aqui e ia pra lá. Aí, quando a gente já tava segurando o pipa pra empinar, ele já tava lá, deste lado. Aí ele tava brincando com a gente. Ó, a gente se divertia ali também. Como é que faz se eu quero soltar a pipa ou fazer qualquer outra coisa que eu preciso do vento? Como é que eu faço pra saber pra que lado que o vento tá soprando? Tem um jeito de fazer. Algumas pessoas soltam um pedaço de papel para ver para que lado o vento está. Vocês levaram um instrumento para ver para que lado estava o vento? A biruta. Ah, vocês levaram, né? Então explica para mim, a biruta. Tá aqui, se vocês quiserem explicar, ó. Aí, aí dá para ver onde o vento bate, porque o vento levanta ela, aí ela fica rodando, aí fica em pé. Aí ela começa a girar assim e o vento sai por aqui e começa a empurrar ela. Aí dá pra ver a direção do vento. Pronto. Foi só perguntar que vem um novo motivo pra ir lá fora aprender. É assim que o conhecimento entra na vida das crianças. Foi soltando as pipas que elas sentiram a necessidade de entender o vento. Com a bolinha de sabão, dá pra saber pra que lado tá indo o vento? Dá! Como? Agora a professora vai realizar um sonho de infância. Ela vai tentar colocar uma pipa no alto.